Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, Jesus disse à multidão: o reino dos céus é como um tesouro escondido no campo. Um homem o encontra e o mantém escondido. Cheio de alegria, ele vai, vende todos os seus bens e compra aquele campo. O reino dos céus é também como um comprador que procura pérolas preciosas. Quando encontra uma pérola de grande valor, ele vai, vende todos os seus bens e compra aquela pérola. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Nós estamos meditando essa semana as parábolas do reino. Jesus, que com pequenas histórias, pequenos exemplos, fala, aprofunda a experiência do reino de Deus, a experiência do reino dos céus. Hoje, irmãos e irmãs, o Evangelho nos fala dessa experiência bonita do valor do reino para nós. Como a gente olha para o reino, como a gente encara o reino, como a gente compreende o reino e o que nós somos dispostos a fazer pelo reino. E Jesus compara o reino, compara o céu, compara a vida eterna a esse tesouro. A um tesouro escondido que a gente vai procurando. Ou uma pérola de grande valor, preciosa, também que há um esforço para encontrar. A riqueza, a beleza, a força do reino dos céus que me atrai e que te atrai. O reino de Deus, a vida eterna, nada nesse mundo pode pagar. O valor da eternidade, se tivéssemos que comprar o céu, se tivéssemos que pagar pelo céu, não há dinheiro do mundo que pagaria. Tão caro que é. O céu é muito caro. O céu não é pouca coisa. O céu é muito caro. E é assim mesmo. Caro. Muito caro. É tão caro. Tão valoroso. Tão valioso. Que só pode ser dado. Só pode ser de graça. Nenhum homem compraria, pagaria o valor do reino dos céus. Se juntasse toda a riqueza dos mais ricos do mundo, também não seria ainda insuficiente. E Deus nos dá de graça. O reino de Deus é bondade de Deus. O reino de Deus é a experiência do amor de Deus em nossas vidas. Reino, o Senhor espera que a gente o compre, o pague também, e Deus espera que a gente pague esse reino com o nosso coração. A moeda que Deus quer, Ele troca o reino pelo nosso coração, o nosso coração que o ama, o nosso coração que o serve, o nosso coração que o adora. Por isso, irmãos e irmãs, o convite, né? A ir e buscar esse reino, a colocar o coração no reino, colocar a vida nesse grande projeto do reino de Deus, da nossa salvação. Talvez a conversa sobre o reino dos céus no dia de hoje pode parecer tão antiquada, tão fora de propósito, tão anacrônica, mas é aquilo que o Senhor preparou para mim, para você, para todos nós. A salvação está ao alcance das nossas mãos, aliás, está ao alcance do nosso coração. Dar o teu coração para o Senhor, dar a tua alma para Deus, oferta, se coloca nessa dimensão daquele que encontrou o tesouro,
daquele que encontrou a pérola de grande valor, um tesouro escondido no terreno, e agora vai dar tudo, vai, vende todos, entrega tudo, entrega o coração, entrega a alma, entrega a vida para esse reino, e adquire o reino, conquista o reino, conquista, vai, vende o bem e compra. Que o Senhor nos ajude a dar o nosso coração, sem medo, nossa alma, nosso ser, sem nenhuma reserva, sem poupar nada. Aqui fala no Evangelho que aquele que comprou, aquele que encontrou, ele não guardou nem um pouquinho, ele vendeu tudo, deu tudo. Que também seja assim a nossa alma, o nosso coração, o nosso ser, tudo, todo o nosso ser, toda a nossa vida, o nosso pensamento, a nossa mente, os nossos sentimentos, tudo para o Senhor, tudo para conquistar e viver dessa experiência, da riqueza do céu, da riqueza da vida eterna, da riqueza de Deus, dos bens eternos do céu, dos bens de Deus, da santidade de Deus em nossas vidas. Cheio de alegria, que o Senhor nos ajude a vivermos nessa perspectiva do reino, dando a Ele o nosso coração dia a dia, dando a Ele a nossa vida todos os dias. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Nós estamos na novena de Santa Rita. Fiquemos em pé, você que está aqui, em casa também.